esse é o lançamento mais importante da história da Volvo. Esses produtos foram lançados na Europa em 2020 e poucos meses depois nós já estamos trazendo eles para o Brasil e para a América Latina. A indústria nunca fez isso antes, lançar três modelos ao mesmo tempo, os novos Volvo FM, FMX e FH. A Volvo, como sempre, está trazendo a tecnologia mais avançada no mundo para o nosso mercado, porque o nosso mercado é extremamente exigente. Os nossos transportadores precisam das melhores soluções. Esses produtos são ainda mais seguros, produtivos e conectados. Tudo para os nossos clientes. Nós havíamos anunciado um programa de investimento de R$1 bilhão até 2023. A nova linha F é um marco importante nesse programa de investimentos. Mas tem muito mais por aí. Nós, é claro, estamos trabalhando com o desenvolvimento dos novos motores que atenderão a norma Proconv P8, o equivalente ao Euro 6. Além disso, nós também estamos investindo muito na nossa rede de serviço. Nós estamos trazendo novas tecnologias, equipamentos e, é claro, capacitando toda a nossa equipe que está atendendo aos nossos clientes. Nós também temos os serviços conectados. A tecnologia a bordo desses caminhões vai permitir uma melhor gestão dos equipamentos e da frota. Com isso, a Volvo está sempre observando os seus valores, qualidade, segurança e respeito ao meio ambiente. E é por isso que o lema desse novo lançamento é: a nossa evolução é por você. A Volvo inova mais uma vez. Está trazendo um novo FH, uma versão mais moderna do campeão de vendas da categoria e campeão de vendas de pesados dos últimos anos. O novo FH traz inovações tecnológicas que não existem no mercado brasileiro até hoje. A cabine conta com muito mais conforto, com tecnologia de ponta para oferecer aos nossos motoristas mais conforto, mais segurança e maior produtividade. O design da cabine ficou muito mais moderno, com uma aerodinâmica apurada, que se traduz, ao final das contas, em menor consumo de combustível. O caminhão traz ainda os atributos fortes da marca, que são o trem de força, o motor de 13 litros, de 420 a 540 cavalos, e a consagrada caixa iShift, que permite aos nossos motoristas tirar o melhor desse caminhão. Essa versão do novo FH traz o iShift com o IC pré-mapeado, que facilita ainda mais a condução do caminhão e também proporciona um melhor consumo de combustível. Com tudo isso, todas essas tecnologias combinadas oferecem uma redução de até 5% no consumo de combustível. É a Volvo inovando mais uma vez e dando seu passo muito à frente da concorrência. O novo FM conta com uma cabine renovada, com muito mais conforto, segurança e praticidade para os nossos motoristas. Um caminhão que traz toda a tecnologia do FH, em termos de painel de instrumentos, também a aerodinâmica e ainda a tecnologia da caixa iShift e os novos modos de condução. O FM vai atuar nos segmentos de entrada dos cavalos mecânicos, um segmento premium, onde os caminhões circulam em distâncias médias e intermediárias. Com toda essa tecnologia, o FM vai se tornar uma referência no segmento de entrada de cavalos mecânicos. A nova linha de caminhões Volvo traz inúmeras novidades em tecnologia, produtividade e segurança aos nossos motoristas. No interior da cabine, nós temos mudanças principalmente no painel. Com uma tela nova de 12 polegadas, o painel de instrumentos agora é dinâmico e o motorista consegue ajustar a visualização para ter controle total do que precisa ver na sua condução. Externamente, um exemplo disto são os novos faróis, que na opção em LED faz o ajuste automático da luz baixa e alta, garantindo assim que não ofusque a visão de quem vem à frente e ao contrário do motorista Volvo e garante visão máxima e total aos nossos motoristas. Trazemos agora um novo IC, o IC pré-mapeado. Ao entrar na rota, o caminhão recebe os dados de mapa pré-mapeados com muito mais precisão, garantindo com que a condução em piloto automático seja agora muito mais precisa e economizando ainda mais combustível.
As principais novidades na linha FMX estão na nova cabine, em linha com o nosso caminhão FM e FH. A nova cabine traz amplo conforto, visibilidade e segurança para os motoristas, principalmente com foco nas operações vocacionais. Na linha FMX, nós estamos lançando um novo modelo para operações ainda mais pesadas e severas, voltados à mineração e construção. É o novo Volvo FMX Max. Com 58 toneladas de peso bruto total, nós conseguimos aumentar em 6 toneladas a carga líquida para estas operações de mineração e construção pesada. Com isto, continuamos entregando a melhor disponibilidade e produtividade já consagradas no mercado vocacional. A Volvo hoje possui mais de 100 mil veículos conectados na América Latina e chegamos à marca de 1 milhão de veículos conectados em todo o mundo. O Volvo Connect é uma nova plataforma que substituirá completamente o Dynafleet. Traz muito mais evoluções de tudo aquilo que nós hoje já tínhamos no portal e com muito mais funcionalidades, aproveitando o máximo da conectividade para aplicar para os nossos serviços. Essa nova plataforma do Volvo Connect, ela é muito mais amigável e fácil de utilizar, além de ter um dashboard customizável, onde cada cliente pode personalizar as informações que ele quer visualizar, como por exemplo, o histórico do veículo, registros de falhas, calendários, onde ele pode colocar todas as suas manutenções e informações da sua frota e principalmente informações para melhorar a performance e a produtividade dos seus veículos, que traz muito mais vantagens na operação. Além disso, uma outra grande vantagem é que agora essa plataforma ela pode integrar facilmente com os sistemas dos nossos clientes, através de APIs, onde todas as informações do Volvo Connect são facilmente integradas, conectadas aos sistemas dos nossos clientes. O Volvo Connect, assim como o seu antecessor Dynafleet, ele funciona 100% integrado a eletrônica embarcada dos nossos veículos. Desta forma, sem qualquer tipo de adaptação, todas as informações do veículo são transmitidas para a plataforma, fazendo de uma maneira segura e principalmente confiável a utilização de todos os dados, trazendo a maior produtividade e conectividade. Isso sim é tecnologia de ponta. O plano de manutenção ouro da Volvo é o mais completo e reconhecido do mercado. Por isso, cada vez mais tem sido pedido pelos nossos clientes. E agora, com o plano ouro Flex, nós temos uma nova modalidade de pagamento. Ou seja, o cliente realmente paga pelo aquilo que ele utiliza. Nós capturamos através da tecnologia, conectividade de nossos veículos, a quilometragem real percorrida pelo veículo e ajustamos automaticamente na próxima fatura. A Volvo foi pioneira nos planos de manutenção aqui no Brasil. E o nosso plano ouro, Flex, ele continua com as mesmas coberturas, ou seja, todas as manutenções preventivas e corretivas continuam normalmente dentro do nosso plano de manutenção. A grande mudança realmente é a modalidade de pagamento. Nós sabemos que muitos dos nossos clientes possuem uma sazonalidade da sua frota ou mesmo um pico de serviço. E esse é o plano ideal para adaptar a sua operação. 8 a cada 10 veículos vendidos tem algum tipo de cobertura de planos de manutenção. Isso demonstra o quanto a manutenção é importante para nossos clientes e a gestão da Volvo ajuda a aumentar essa produtividade e performance desses veículos. Hoje, com o plano de manutenção, nossos clientes contam com mais de 100 concessionárias no Brasil. Além disso, são técnicos capacitados, peças genuínas e garantia de 2 anos. Ou seja, é muita vantagem para os nossos clientes. Música